Ya, comisionado. Muchas gracias. Muy buenos días, bienvenidas, bienvenidos a la audiencia número 10 de nuestro 179 periodo de sesiones que lleva por título La situación de los derechos políticos e interseccionalidad de género, diversidad y raza en Brasil. Es una audiencia que ha sido solicitada por un grupo de organizaciones de la sociedad civil aquí presentes. Les agradecemos la confianza depositada en la comisión para traer a nuestra atención este tema y también agradecemos a la representación del Estado por acudir a esta cita. Mi nombre es Joel Hernández, soy el relator de la CIDH para Brasil. En este carácter presido esta audiencia. Presento las excusas de la presidenta de la comisión, la comisionada Antonia Urrejola, quien no pudo participar en esta audiencia por encontrarse en este momento en una audiencia ante la Corte Interamericana. Me acompañan en esta audiencia y saludo en primer lugar a la comisionada Margaret May McCauley. Ella es, entre otras responsabilidades, es relatora para afrodescendientes y en contra de la discriminación y relatora para los derechos de la mujer. También se encuentra presente la comisionada Esmeralda Arosemena, quien tiene, entre otras de sus responsabilidades, la relatoría para niñas, niños y adolescentes. Está presente también, y saludo con mucho gusto, a la señora María Claudia Pulido, secretaria ejecutiva interina de nuestra comisión. Bien, en la metodología, ustedes ya la conocen bien, la repito. En primer lugar, vamos a escuchar a la sociedad civil, a las organizaciones solicitantes, hasta por 20 minutos. Les rogamos que al presentarse digan su nombre y la organización que representa. Inmediatamente después, escucharemos al Estado hasta por 20 minutos y luego a la Comisión Interamericana por 20 minutos. El tiempo restante lo dividiremos entre la sociedad civil, quien hablará primero, y luego el Estado. Para poder ajustarnos al tiempo, tenemos un relojito. Les ruego que pongan, lo observen para ajustarnos al tiempo. Yo me permitiré hacer un recordatorio antes de que el tiempo fenezca. Es importante que nos ajustemos estrictamente al tiempo. Quiero también comunicar a ustedes que en esta audiencia contamos con interpretación simultánea al español y al portugués. Ustedes pueden habilitar la interpretación en el planeta que aparece en la base de esta pantalla. Y también tenemos en esta audiencia servicio de subtítulos para aquellas personas que nos siguen y que tengan necesidad de leer los subtítulos de las presentaciones que se realizan. Sin más, le otorgamos la palabra hasta por 20 minutos a las organizaciones solicitantes. Muchas gracias. ¿Quién toma la palabra de la sociedad civil, por favor? Eu. Olá, bom dia. Bom dia a todos e todas. Bom dia, honoráveis membros da comissão. Em nome de todos os peticionários aqui, eu gostaria de agradecer pela concessão dessa importante audiência temática. Bom dia mais uma vez a todas, todos e todas. Eu sou Aniele Franco, sou fundadora e diretora executiva do Instituto Marielle Franco, uma organização fundada para lutar por justiça, regar as sementes, defender a memória e espalhar o legado de Marielle pelo Brasil e pelo mundo. E sou irmã de Marielle Franco, com muito orgulho, vereadora negra, bissexual, favelada, assassinada em março de 2018 na cidade do Rio de Janeiro. Bom, a violência política, ela consiste em uma ferramenta utilizada para privar mulheres negras e trans de exercerem seus direitos políticos. Trata-se de um método como um fim específico de impedir que as questões representadas por elas, como os debates a respeito da desigualdade de gênero, raça, sexualidade, ocorram em espaços de política institucional. Essa violência as acompanha antes, durante e depois do período eleitoral. Ela se configura como uma grave violação dos direitos humanos que só terá fim a partir do momento
em que o Estado brasileiro reconhecer esse fenômeno como determinante para os recentes retrocessos que a democracia brasileira tem vivido. Segundo uma pesquisa realizada pelo Instituto Marielle Franco, durante as eleições de 2020 no Brasil, 98,5%, ou seja, quase 100% das candidatas negras relataram ter sofrido ao menos um tipo de violência política. A principal violência apontada na pesquisa foi a virtual, representando 80% dos ataques sofridos, o que explica muito, uma vez que a campanha eleitoral de 2020 aconteceu majoritariamente em âmbito virtual por conta da pandemia que estamos vivendo. Os ataques envolvem ameaças, xingamentos de cunho racista, machista, sexista e transfóbico, que incluem também episódios de racismo religioso destinados a candidatas negras praticantes da religião de matriz africana e ódio religioso destinado a mulheres transexuais e travestis. A pesquisa aponta que apenas 32% das candidatas denunciaram os episódios que sofreram e que entre os motivos da não realização da denúncia está o fato delas não se sentirem seguras ou terem medo de denunciar tal violência. Já entre aquelas que efetivaram as denúncias, 70% afirmou que a mesma não lhe trouxe mais segurança, além de indicarem não ter contado com nenhuma formação ou apoio de partidos políticos ou justiça para entender quais medidas de proteção deveriam ser adotadas. O quadro de ameaça a grupos minorizados, tais como mulheres negras, transexuais e travestis, se agravou desde a eleição de 2018. Observar que parte relevante das candidatas e parlamentares mulheres negras, transexuais e travestis se identificam como defensoras de direitos humanos, com trajetórias de luta e transformação social. É essencial para pensar quais soluções e mudanças necessárias para a garantia de proteção à vida dessas mulheres. Ressalto que nossa intenção a partir daqui é relatar a situação que as mesmas vivenciam e pensar estratégias para atuar de maneira conjunta sobre o fenômeno da violência política de gênero e raça no Brasil e o impacto que o mesmo tem no exercício dos direitos políticos. É urgente levar a outras instâncias a necessidade de se promover mecanismos de enfrentamento a todos os tipos de violência contra mulheres negras, transexuais e travestis e reorientar as políticas já existentes no Brasil, que hoje ainda são insuficientes para garantir a proteção de direitos políticos a essas mulheres. Obrigada, e eu passo a palavra para a vereadora Ana Lúcia. Ana, seu microfone está fechado. Não estamos escutando. Bom dia. Sou Ana Lúcia Martins, filha de uma trabalhadora doméstica e um trabalhador braçal, a última dos 5 irmãos. Sou mulher negra, feminista, antirracista e defensora de direitos humanos. Professora de formação, servidora, sindicalista, atuo na organização Axante Mulheres Negras de Joinville, filiada à Articulação de Mulheres Negras Brasileiras. Integro o Fórum de Mulheres, o Conselho Carcerário, o Conselho de Promoção para a Igualdade Racial e o Colegiado de Direitos Humanos. Estou vereadora desde 2020, a sétima mais votada, com 3.126 votos, resultado de uma construção coletiva. Sou a primeira mulher eleita pelo Partido dos Trabalhadores e a primeira mulher negra eleita na história da cidade. Morte e racismo, logo após a apuração dos votos. Essas ameaças sensibilizaram pessoas, instituições e defesa dos direitos humanos que se mobilizaram em minha defesa e cobraram do Estado uma resposta. Essa violência é a mesma que extermina mulheres, homens, crianças e a juventude negra de forma deliberada, como um projeto de exclusão da maior população do país, motivada pelo racismo. Desde novembro de 2020, quase nada aconteceu frente às ameaças de morte e crime de racismo. Pelo contrário, eu continuo sendo vítima de violência pelas redes sociais, com mensagens incitando ódio e intolerância, além da violência verbal direta em uma das visitas de trabalho. Defender direito de servidores públicos, trabalhadores, dos grupos historicamente excluídos, são motivos para ofensas e violências diretas ou simbólicas, vivenciada nas sessões da Câmara ou pelas redes sociais.
Colocar em dúvida a minha idoneidade, expor minha privacidade com circulação de materiais são tentativas de silenciamento, práticas rasteiras e desumanizantes de sujeitos que não reconhecem a mulher negra como sujeita de direito, desrespeitando e ferindo o processo democrático que me elegeu. E mesmo diante desses ataques, ainda não temos uma resposta do Estado. Essas violências afetaram a minha liberdade, meu direito de ir e vir, minha saúde mental e emocional. Me desestruturaram e me deslocam do lugar de tranquilidade e segurança que homens e mulheres não negros se acomodam. Lugares que devem ser comuns às mulheres forjadas na luta por direitos humanos e justiça social. O marco histórico dessa conquista para a cidade, para as mulheres, diferentes gerações, grupos e coletivos que se sentem representados na eleição da primeira mulher negra na cidade, foi ameaçado e fere a identidade de 17% da população da maior cidade do estado de Santa Catarina. A violência dirigida a mim atinge diretamente aos meus filhos, meu neto, familiares, assessores e apoiadores. Muitas tentativas de defesa e proteção foram realizadas, como boletim de ocorrência, depoimento, denúncias, reuniões e audiências com órgão da segurança pública. E foi somente a partir da articulação das instituições que atuam na defesa de defensores de direitos humanos que uma ação efetiva foi realizada, levando a denúncia às organizações mundiais. Sabemos que a omissão do Estado tem uma origem, a mesma que ignora a morte diária da população negra do país, que é o racismo estrutural. O Estado não cuida das nossas vidas e não garante o nosso direito à democracia. A ajuda emocional e jurídica veio de amigos, apoiadores e familiares. A segurança patrimonial e física foi garantida por companheiros, camaradas, parceiros e pelo Instituto Marielle Franco, de novembro a janeiro, e foram fundamentais. Mas desde janeiro, minha segurança é custeada com recursos próprios, agora em horário reduzido. A pergunta feita por Aniele Franco ainda não foi respondida. Quem garante a segurança das mulheres negras eleitas? Essa pergunta nos acompanha nas lutas diárias, pois estamos por nossa própria conta. Obrigada. Passo a palavra para Carolina Yara. Bem, boa tarde a todos, todas e todes. Eu sou a Carolina Yara, sou mulher intersexo, travesti, negra e co-vereadora no mandato coletivo da bancada feminista do Partido Socialismo e Liberdade em São Paulo. Fui eleita com 46.267 votos. No mandato coletivo, a titular da cadeira parlamentar se compromete a dividir o poder decisório com um grupo de pessoas chamadas coparlamentares. Eu sou a primeira e única pessoa intersexo no parlamento brasileiro e sempre tive direitos violados no país, seja na infância, com a mutilação genital que sofri para esconder minha ambiguidade genital, seja agora ameaçada pelo terrorismo político. Na madrugada do dia 26 de janeiro, fui abordada por minha mãe em meu quarto e, desesperada, ela me disse que ouviu dois disparos em frente ao portão. E no amanhecer, isso se confirmou. Imagens de câmera de segurança foram fornecidas por vizinhos e mostraram um carro parado na frente de casa, bem no momento dos disparos. E a partir daí, toda a minha vida foi alterada para que eu fugisse daquele lugar, de um atentado político. As investigações ainda acontecem para responder algumas perguntas. Os disparos ouvidos foram de arma de fogo ou de artefato explosivo? Há mandantes ou não? Enquanto essas perguntas não são respondidas, há pelo menos uma constatação de que a transfobia e o racismo, esses sim, são os responsáveis por eu ter saído da minha casa e estar exilada dentro da cidade em que sou co-vereadora. Parece que nos castigam por termos mulheres negras e trans desaforadas, que ousaram entrar em espaços de poder. Querem nos enlouquecer, nos deixar com paralisia diante do medo da morte. E a Câmara Municipal de São Paulo, a qual eu faço parte, nada fez para proteger a mim e os integrantes de mandatos coletivos, deslegitimando esse formato de fazer política e não garantindo a minha segurança
mesmo após um atentado. Agora eu pergunto, qual a ligação entre essas ameaças às parlamentares trans ao número de 175 mulheres trans e travestis assassinadas no Brasil em 2020? Qual a conexão entre o Brasil figurar com números altos de mortes de defensores de direitos humanos e as ameaças que estamos sofrendo? Quem é que vai restituir o trauma que eu tenho agora? Que Estado é esse que, além de se calar, incentiva a LGBTfobia por declarações inúmeras do próprio presidente? Eu não quero ser mártir e não vou ser mártir. O Estado brasileiro tem a obrigação de garantir que eu e todas as lideranças negras e trans possam ficar vivas para fazer política. E a responsabilidade pela minha segurança não pode ser exclusivamente da sociedade civil ou do partido. Não podemos naturalizar a banalização da morte no Brasil, quer seja por assassinatos e ameaças, quer seja pela má gestão da saúde pública na pandemia. Passo a palavra para a vereadora Érica Hilton. Obrigada, bom dia a todos. Eu sou Érica Hilton, mulher negra travesti, a mulher mais bem votada nas eleições de 2020 em todo o Brasil e que me vejo constantemente num limbo no nosso país, onde há uma grande perseguição a defensores dos direitos humanos e às mulheres negras eleitas, né, em todo o nosso país. Né? Eu mesma fui vítima de uma série de ameaças, de perseguições, inclusive dentro da própria instituição, dentro da própria Câmara Municipal da cidade de São Paulo, a maior cidade da América Latina, tentaram invadir o meu gabinete, cheguei para exercer o meu mandato, já tendo que processar mais de 50 pessoas por ameaças de morte, por ataques de cunho racistas, transfóbicos nas redes sociais. O que nós vivemos hoje no Brasil é uma intolerância e uma negação de aceitar com que nós, mulheres, que somos sentenciadas à mazela, que somos sentenciadas à desumanização, possamos fazer uma volta nesse rumo que nos foi sentenciados e colocar a nossa política em prática. Né? O Brasil, o primeiro país do mundo que mais mata transexuais e travestis, o Brasil, um país que persegue e assassina defensores dos direitos humanos e que agora tem na presidência da República um presidente que faz coro a toda essa violência, que incita o ódio, que incita a perseguição a mulheres negras, mulheres transvestis, a comunidade LGBTQIA+. Tem sido muito complexo e difícil ser parlamentar no Brasil. Conseguir exercer as nossas funções sabendo que vamos ter a nossa vida e a nossa integridade física garantida, né? Muros da universidade onde eu estudei, onde eu estudava, foram pinchados com os dizeres mulher negra eleita morta. Todos os dias nós somos atacadas e perseguidas e não há uma política, né? Eu reitero aqui a pergunta: quem cuida das mulheres eleitas? Quais são os mecanismos que o nosso país desenvolve no enfrentamento à violência política e de gênero, à violência contra os defensores e defensoras dos direitos humanos? A situação no Brasil tem ficado cada vez mais insustentável. Nós estamos sendo empurradas cada vez mais às margens e uma obstrução muito grande para que nós possamos construir a política que acreditamos. Não querem ver as mulheres, não querem ver a negritude, não querem ver a comunidade LGBTQIA+, ocupando os espaços de poderes e formulando uma política emancipatória e uma política de vidas. E os mecanismos que fazem com que a gente... tentam, né, fazer com que a gente recue, que tentam nos intimidar, são inúmeros e parte, inclusive, do Palácio do Planalto na figura do presidente da República. A situação das mulheres, a situação dos defensores dos direitos humanos do Brasil é gravíssima e é muito importante que nós possamos denunciar todas essas violações de direitos, todos esses abusos e a realidade que nós enfrentamos aqui, sejamos nós parlamentares ou sejamos nós a sociedade civil. O Brasil é um país profundamente racista, profundamente
profundamente desigual, profundamente LGBTfóbico, e nós vemos isso refletido tanto nas parlamentares eleitas, né, e aí temos a figura de Marielle Franco, mulher eleita e executada na cidade do Rio de Janeiro por representar um projeto de mulheres, de negritude e de povos periféricos, mas também nós vemos isso espalhado em toda a sociedade civil com a como são tratadas as pessoas no Brasil. Então, é muito grave a situação que estamos vivendo, o impedimento do exercício de nossas funções, as perseguições políticas, os ataques, as ameaças de morte, a tentativas de invasão aos nossos gabinetes, aos nossos locais de trabalho e a falta de resposta do poder público a todas essas situações. Passo agora a palavra para Bruna Benevides. Olá, bom dia, eu sou a Bruna Benevides, represento a Associação Nacional de Travestis e Transsexuais. É importante observar que diversas dessas tentativas incluem a institucionalização da transfobia ao tentar atribuir critérios biológicos para o acesso e garantia dos direitos fundamentais das pessoas trans, negando o direito ao reconhecimento da autodeclaração e da identidade de gênero de pessoas trans em diversos projetos na esfera federal, estadual e municipal. O Ministério da Mulher, Família e Direitos Humanos, até o presente momento, não fez qualquer pronunciamento, ação ou mobilização em torno da violência política contra essas mulheres, cis, trans e travestis, candidatas ou eleitas nas eleições de 2020, que foram amplamente divulgadas pela mídia. Esse descaso é corroborado pela negligência e omissão do Estado em reconhecer essas violências políticas ou pensar formas de erradicá-las, especialmente contra aquelas que não compõem a base do governo e que são as mais afetadas pela violência que estamos denunciando. Não há canais de diálogos possíveis ou ainda há uma ausência de representantes do próprio Ministério nas ações que vêm sendo pensadas pelas instituições da sociedade civil. Neste sentido, gostaríamos de apresentar as seguintes recomendações a esta comissão. É preciso incidir no Estado brasileiro para que seja desenvolvido nas câmaras legislativas, em interlocução com as prefeituras e órgãos do sistema de justiça, mecanismos para encaminhamento e tratamento célere das denúncias de violência política contra mulheres negras, trans e travestis, assegurando a identificação, a responsabilização dos autores da violência, assegurando apoio psicológico para as vítimas, seus assessores e familiares. É preciso instar o Estado brasileiro a promover ações coordenadas e integradas com delegacias especializadas de investigação de crimes cibernéticos, no sentido de responsabilizar autores e inibir o uso de ferramentas e plataformas online para ataques de violência política, em particular quando impulsionados por estruturas profissionais, massivas e deliberadamente patrocinadas. Preciso incidir no Estado brasileiro para a garantia da capacitação de integrantes do Poder Judiciário, do Ministério Público, da Defensoria Pública, da Advocacia e da Polícia Civil e Federal para aumentar sua conscientização sobre a violência política contra mulheres negras, trans e travestis, frente à discriminação racial e de gênero, discursos de ódio, legislação antirracista, direito das vítimas, medidas de reparação, entre outros temas. Promover audiências públicas, debates e discussões intersetoriais entre órgãos públicos e a sociedade sobre os impactos da violência política motivadas por transfobia e questões relacionadas à população trans. Instar o Estado brasileiro a avançar na aprovação de legislação específica de violência política contra mulheres, com ações que compreendam prevenir, coibir e punir esse tipo de violência com um olhar específico a mulheres negras, travestis e transexuais. Pressionar o Estado brasileiro para que seja ampliada a estrutura e o orçamento do Programa de Proteção de Defensores de Direitos Humanos no âmbito do Ministério da Mulher, Família e dos Direitos Humanos e a inclusão de candidatas e parlamentares nesse programa a fim de garantir a proteção dessas defensoras de direitos humanos e o livre exercício de seus direitos políticos. Por fim, realizar missões oficiais ao país, realizando escuta a movimentos sociais e à sociedade civil local para conhecer mais profundamente o atual contexto de violações de direitos de mulheres negras, transexuais e travestis, defensoras de direitos humanos, candidatas e eleitas e o agravamento das situações de conflito que essas pessoas enfrentam em um processo vulnerabilizante, assim como apresentar as perspectivas dos padrões internacionais que possam contribuir para o aprimoramento das políticas nacionais de proteção.
Logo em seguida enviaremos este documento a esta comissão. Muito obrigada. Muchas gracias a ustedes. Paso ahora la palabra a la representación del Estado por 20 minutos. Gracias. Muito obrigado, senhoras e senhores comissários, senhoras e senhores peticionários, muito boa tarde. Sou João Lucas Quental, diretor do Departamento de Direitos Humanos e Cidadania do Ministério das Relações Exteriores. Eu tenho a honra de apresentar os membros da delegação do Estado brasileiro. Primeiramente, a deputada federal Rosângela Gomes e a prefeita da cidade de Bauru, Suelen Rosin. Apresento também os representantes do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, da Secretaria Nacional de Políticas para as Mulheres, a secretária nacional Cristiane Brito, a diretora do Departamento de Promoção da Dignidade da Mulher, Terezinha Neves, a coordenadora geral de Assuntos e Desafios Socioculturais, Salete Aragão, e as assessoras Niege Neves e Juliana Rodrigues. Pela Secretaria Nacional de Políticas de Promoção da Igualdade Racial, o secretário nacional Paulo Roberto e o secretário nacional adjunto Ezequiel do Espírito Santo. Pela Secretaria Nacional de Proteção Global, a diretora de Promoção do Direito de Lésbicas, Gays, Bissexuais, Travestis, Transsexuais, Marina Heidel. Pela Assessoria Especial de Assuntos Internacionais, destaco a presença de Milton Toledo, chefe da assessoria. E, por fim, também pelo Ministério das Relações Exteriores, compõe a delegação Igor Sobral, Ricardo Bernard e Daniel Leão. Eu passo a palavra agora para o doutor Paulo Roberto, por favor. Excelentíssimos senhores comissários, a composição étnica e racial da sociedade brasileira é resultado de uma confluência de pessoas de várias origens étnicas diferentes, entre estes, povos indígenas, negros, africanos, colonizadores portugueses, ondas migratórias de europeus, árabes e japoneses, além de outros povos asiáticos e de países sul-americanos. Em 1932, com a criação da Justiça Eleitoral, tivemos a elaboração do nosso primeiro Código Eleitoral do Brasil, com a conquista do voto secreto universal, incluindo as mulheres. Um ano depois, as mulheres brasileiras puderam, pela primeira vez, votar e ser votadas. Atualmente, a maioria da população é composta de pessoas autodeclaradas negras, afrodescendentes, totalizando 56,29% da população total do país. Da mesma forma, as mulheres também são maioria, 51,54%, sendo que as mulheres negras representam 27,11% da população brasileira. A violência contra a mulher é uma cultura retrógrada e um problema mundial que deve ser combatido. Segundo o estudo do Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, o PNUD, publicado no ano passado, 90% da população mundial tem algum tipo de preconceito contra as mulheres. Portanto, a violência política contra a mulher é um fenômeno global e não apenas um problema brasileiro. Por isso, a ONU Mulheres do Brasil, em parceria com a União Europeia, lançou no dia 29 de outubro a campanha Violência Não, pelos direitos políticos das mulheres, uma mobilização nacional de prevenção à violência contra as mulheres em contextos eleitorais. O governo brasileiro não banaliza e nem naturaliza a violência histórica que sofre as mulheres no Brasil. No início do ano passado, por exemplo, o Estado brasileiro, por meio da sua Corte Suprema, Supremo Tribunal Federal, decidiu por garantir às candidatas negras o percentual dos recursos financeiros e do tempo em rádio e TV destinado às candidaturas femininas, no montante de 50% dada a distribuição demográfica brasileira, bem como pelo custeio proporcional das campanhas dos candidatos negros, destinando-se a estes no mínimo 30% do total do fundo eleitoral. Como resultado, tivemos um considerável aumento na representação de mulheres negras em cargos de comando do Poder Executivo como prefeitas e do Legislativo como vereadora, sendo que hoje temos um total de 211 prefeitas e 3.556 vereadores, 7% e 6,30% das vagas, respectivamente. Mais significativamente ainda foi o aumento de candidaturas apresentadas. Em 2016, 673 mulheres negras apresentaram-se como candidatas para prefeituras. Em 2020, 887, representando um aumento
de 24%. Para as câmaras de vereadoras, foram 65.478 em 2016, contra 83.894 em 2020, um aumento de 22%. Dessa forma, fica claro que a violência política contra as mulheres não é um problema individual, impacta fortemente a democracia brasileira, reconhecemos, no caminhar para uma sociedade mais justa e mais igualitária. Portanto, combater essa prática nefasta, seja por meio da conscientização da população sobre o problema ou de lei específica que pune os agressores, é um dever de todos nós. E afirmamos que o Estado brasileiro está inteiramente comprometido no enfrentamento a toda forma de discriminação contra as mulheres, independentemente da cor da pele, etnia ou orientação sexual. Muito obrigado. Boa tarde, senhoras e senhores. Agradecemos aos peticionários pela proposição do tema desta audiência pública e à Comissão Interamericana por ter acolhido a proposta. Consideramos a realização deste encontro uma oportunidade significativa para apresentarmos os passos que o Brasil tem dado no enfrentamento à violência política contra as mulheres. O combate a esse tipo de violação tem sido trabalhado de forma direta e sistemática pelo Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos nos últimos 2 anos, bem como por diversas instituições públicas e privadas do Brasil. O movimento no âmbito do governo federal foi iniciado em 2019, quando nós, da Secretaria Nacional de Política para as Mulheres, provocamos o debate no âmbito do Mercosul, abrimos a reunião de ministras e altas autoridades da mulher do Mercosul, realizada em Brasília, com um seminário sobre violência política contra as mulheres, que reuniu a ministra Damaris Alves, representante do Parlamento Brasileiro e da ONU Mulheres. O ato promoveu alianças estratégicas e, desde então, intensificamos um movimento inédito de mobilização. Nunca se falou tanto da temática. Imprensa, eventos e debates, campanhas e até mesmo pesquisas vieram a público. Em 2020, o Conselho Nacional dos Direitos da Mulher, órgão que conta majoritariamente com representantes da sociedade civil, publicou uma resolução específica sobre violência política, com apoio governamental. Foi a primeira resolução sobre o tema em 35 anos de existência do Conselho. Isso ilustra que estamos trabalhando uma questão cujo debate é relativamente novo e cuja conceituação ainda é pouco difundida e compreendida pela sociedade. Mas nos debruçamos sobre ela e temos empreendido ações que demonstram o compromisso do Estado brasileiro com a pauta. Ao longo desse caminho, pesquisamos muito, buscamos parcerias e nos inspiramos nas legislações da Bolívia, México e Paraguai sobre o tema. Nesse sentido, peço licença para elencar algumas das ações realizadas pelo Brasil. Lançamos o projeto Mais Mulheres no Poder, que abarca uma série de iniciativas com o objetivo de eliminar barreiras que afastam as mulheres da política e, assim, incentivar sua participação. Oferecemos cursos, oficinas ao vivo, canal de atendimento online para sanar dúvidas e fomos além. Adequamos o nosso canal de denúncia, o Ligue 180, que recebe mais de 1 milhão de ligações por ano, para acolher e encaminhar os registros de violência política contra a mulher. O Ligue 180 é um canal de grande alcance, pois chega a todos os 5.570 municípios e mais 16 países. Lançamos um selo publicitário em parceria com a ONU Mulheres para estimular a divulgação do canal de denúncia. Lançamos uma campanha de conscientização e participamos também de uma campanha promovida pela nossa parceira ONU Mulheres. Em 2020, levamos a temática da violência política em aproximadamente 30 eventos públicos, com o objetivo de sensibilizar a sociedade. Chamamos os partidos políticos e celebramos com 18 deles um pacto, um compromisso pela ampliação do espaço político para as mulheres e pelo combate à violência política. Engajamos as mais variadas organizações atuantes no Brasil, como a ONU Mulheres, a União dos Vereadores do Brasil, a União Nacional dos Legisladores, Nacional do Ministério Público, partidos políticos, entre outros. Trago também alguns dados relevantes que demonstram como o Brasil tem atuado de forma vigilante no tema que nos une aqui hoje. Desde 2018, a Justiça Eleitoral decidiu que mulheres trans devem ser contabilizadas nas cotas femininas, inclusive para fins de recebimento dos 30% do fundo partidário.
decidiu também que o nome social poderia ser utilizado nos registros de candidaturas e inserido no título de eleitor. Assim, o que vale é a autodeclaração no momento do cadastramento eleitoral. E aqui eu faço um registro. Entendemos que esse posicionamento normativo é uma resposta importante do Estado brasileiro nas questões sinalizadas na peça que originou a audiência de hoje. Por meio dessas normas, o Brasil deixa claro que os direitos são para todos. Ressaltamos que essas mudanças resultaram, inclusive, em um recorde histórico no número de candidaturas de pessoas trans no Brasil. Foram 270 em 2020, número superior aos registrados em 2016, que ficou em torno de 86. O Tribunal ainda implementou a Comissão Gestora de Políticas de Gênero e estabeleceu, por meio de resolução, a obrigatoriedade da destinação de, no mínimo, 30% do tempo de propaganda eleitoral gratuita no rádio e na TV às campanhas femininas. A Justiça brasileira também lançou a série Violência Política de Gênero Existe, com a produção e divulgação de vídeos sobre violência política parlamentar em parceria com instituições da iniciativa privada. Informamos ainda que todos os 7 casos concretos mencionados pelos peticionários foram objetos de ação do Estado, mediante provocação de ofício, direcionada aos órgãos do Sistema de Justiça e à Ouvidoria Nacional dos Direitos Humanos para a adoção das providências. Em especial, destacamos o caso da vereadora Ana Lúcia Martins. Esclarecemos que, tão logo tomamos conhecimento pela imprensa da violência ocorrida, de pronto acionamos o Tribunal Superior Eleitoral, a Procuradoria-Geral da República, Polícia Federal, Conselho Nacional do Ministério Público e Polícia Civil do município de Joinville, onde ocorreu o fato. Ou seja, o Estado agiu com agilidade, o inquérito foi instaurado com celeridade, diligências foram realizadas e o caso está sendo acompanhado com muita tristeza. Fato é que o Estado brasileiro não ficou inerte. Tivemos também avanços no legislativo e, para falar disso, eu passo a palavra para a deputada federal Rosângela Gomes, ela que é autora do projeto de lei número 349/2015, que dispõe sobre a violência política contra as mulheres e também a primeira mulher negra a ocupar um cargo na mesa diretora da Câmara dos Deputados. Por favor, deputada. Senhoras e senhores, boa tarde. Inicio a minha participação nesta audiência agradecendo o convite para falar sobre esse tema tão importante que é a violência política. Uma mazela que vem se consolidando no Brasil contra grupos específicos, sobretudo contra as mulheres negras, da qual eu sou, com muito orgulho, uma representante na Câmara dos Deputados. Eu nasci em Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense, uma das regiões mais pobres do estado do Rio de Janeiro e de todo o Brasil. Sou filha de Maria Tereza e Jaime Gomes, ambos alcoólatras, viciado em cachaça. Morei na rua uma parte da minha vida. Comecei minha carreira como vendedora ambulante nas ruas do Rio de Janeiro. E por meio de muito esforço consegui chegar até aqui. Sou um retrato da mulher da Baixada Fluminense, negra de origem pobre, que desde cedo precisou fazer a sua vida um ato de resistência contra a violência que nos atinge de mais diversas formas. Uma das razões que me levaram a ingressar na vida pública foi o desejo de contribuir para que mais pessoas como eu possam ter voz na política, que é o verdadeiro instrumento de transformação de qualquer sociedade. Já existe no Brasil leis que incentivam o ingresso de mulheres na política, como a lei que reserva 30% das candidaturas para as mulheres nas eleições proporcionais. Mas o tempo nos mostrou que era preciso fazer mais pelas nossas mulheres. E foi com esse intuito que eu apresentei o projeto de lei 349 de 2015, que dispõe sobre o combate da violência e a discriminação política eleitoral. Esse projeto foi mesmo antes de todos os casos abarcados aqui nessa audiência. Esse projeto foi aprovado na Câmara e enviado ao Senado no ano passado. Minha intenção... livre de qualquer discriminação de sexo e raça. Porque se é difícil para uma mulher, ainda mais a negra, concorrer e ser eleita no Brasil, mais difícil ainda sermos capazes de desempenhar nossos mandatos de forma igualitária com os homens.
que são pouco menos da metade da população brasileira, mas a maioria absoluta no Congresso Nacional. Finalizo a minha participação afirmando que a Câmara dos Deputados do Brasil está empenhada em proteger suas cidadãs da violência política, mas ao passo necessário em direção à verdadeira igualdade de direitos. Que Deus abençoe a todas e espero que essa audiência seja positiva e ressalto que o nosso projeto de lei foi, antes de todos os casos aqui, abarcado por essas organizações que pediram a propositura. Passo a palavra agora à nossa querida prefeita Sueli. Olá, boa tarde a todas e a todos. Eu sou Sueli Rosin, prefeita de Bauru. É um prazer estar com vocês para discutir um assunto tão importante. Eu acredito que essa audiência ela reforça a importância da nossa batalha para combater a violência política em todas as frentes ou qualquer tipo de preconceito. Durante a campanha eleitoral de 2020, sofri ataques racistas. O fato aconteceu no final do segundo turno e também depois do resultado. Mesmo diante de tamanho desrespeito, fui eleita prefeita, a primeira mulher a governar Bauru, a maior cidade que nós temos aqui no Centro-Oeste Paulista, um dos municípios mais importantes do estado do país, com 56% dos votos. Registrei na época um boletim de ocorrência na Polícia Civil, que me deu o suporte necessário naquele momento, me acompanhando desde o início. Inclusive, a investigação descobriu um dos autores. Pessoas com esse comportamento, eu sempre digo, eles precisam ser corrigidos, né? Essas pessoas precisam ser corrigidas. O Ministério Público também abriu um inquérito para investigar o caso. Recebi, sim, a solidariedade de muitas pessoas que abominam atos racistas e preconceituosos em pleno século XXI. A discriminação não escolhe lado, visão política ou ideologia. O combate a essas situações devem ser constantes. As frases racistas que eu recebi, como Bauru será governada da senzala, ou ameaças de morte, ao mesmo tempo que elas me entristeceram muito, também me encorajaram. Quando eu sempre costumo dizer que quando a gente sabe quem a gente não vai querer ser outra pessoa ou se permitir que sejamos discriminados por isso. Mesmo que muitas pessoas nos digam ao contrário. As mensagens de apoio que eu recebi vieram do Brasil e do mundo. Eu sei que muitos casos passam longe dos holofotes da grande mídia, mas eu tive suporte da minha cidade, suporte do governo federal, inclusive. Eu me lembro que uma das ligações mais emocionantes que eu recebi veio da ministra da Mulher, a ministra Damares, se colocando inteiramente à disposição para me dar todo o suporte necessário, além de outras frentes. E é assim até hoje. Aqui em Bauru, eu e todos nós, toda a nossa equipe de trabalho, tem trabalhado com muito afinco para que nenhum ser humano fique sem atendimento em saúde, educação e infraestrutura. Aplicamos políticas públicas em conjunto com o Ministério da Mulher para dar voz a quem precisa. É preciso governar para todo mundo com amor e respeito às diferenças, e essa tem sido a minha máxima. Sou a primeira mulher a governar Bauru em 124 anos de história e senti, continuo sentindo na pele, sim, o preconceito por ser mulher, por ser negra e também por ser cristã. Mas quando eu olho para essa geração, a geração que vem depois de mim, eu penso, é para essa geração que eu tenho que me manter de pé. Nós que defendemos essas causas somos o exemplo para essa geração. Uma geração que precisa encontrar aqui pessoas mais fortes. Nós não vamos conseguir acabar com o preconceito, com a desigualdade, mas eu sinto que nós estamos no caminho certo, até porque muitas de nós que falamos aqui somos mulheres eleitas. Eleitas por um povo que nos enxerga como grandes representantes. Eu sinto que eu abri uma porta, deixo essa porta aberta, para que outras mulheres negras ou outras pessoas, independente das diferenças, se sintam confortáveis para entrar e fazer parte do ambiente político. Há um longo caminho pela frente, mas eu tenho esperança de dias melhores, de mais igualdade e respeito às nossas diferenças. Muito obrigada. ¿Ha concluido las intervenciones por parte del Estado? Sí. Bien, les agradezco mucho, sobre todo por haberse ajustado el tiempo. Vamos a pasar ahora a comentarios por parte de integrantes de la comisión. Y le ofrezco en primer lugar la palabra a mi colega, la comisionada Margaret May Macaulay,
Ella es relatora para los derechos de la mujer, también de los derechos de los pueblos afrodescendientes. Por favor, Margarita. Thank you, Mr. President. I greet both the state and civil society this morning who have come to inform us and as to the situation of racial discrimination, racism, and intolerance, especially in relation to Black women, trans women, and transsex women in Brazil. I have a number of questions for the state, and I hope you would grant me the patience and the attention to listen to the questions so that we can have some specific answers. The first is, how does the Brazilian government monitor the cases of political violence which occur in the country? And this is specifically the monitoring device and policies and practices. How does the Brazilian government do this? And also, does the state have data disaggregated by gender and by race in relation to what is happening to groups of peoples in Brazil, defined by their race and ethnicity and gender? I think it saves time if I do the list, Mr. President, if you don't mind. Or I can do it because there's several. I'll do the whole list, and in that way it will be better. And to the state, are there coordination initiatives between all the different public agencies within the state which ought to deal with the issue that we're discussing today? I don't want to list them. We all ought to know all the agencies, and especially the state must know the relevant ones. And the specific question is in relation to coordination between them. And the next one is, can you let all of us know what is the focus on gender and race given by the Defender Protection Program? The focus on gender and race. And then, does the Defender Protection Program have a specific protocol to deal with specific cases of political violence against Black and trans women? Or are these cases dealt with in a standardized manner? And the penultimate one is, what are the initiatives of the state to guarantee the rights of victims of political violence to receive reparation and to ensure the principles of non-repetition? And a longish last one, which ought to be, does the Brazilian state ratified the Inter-American Convention Against Racism, Racial Discrimination, and Related Intolerance by the Senate, but it has not been signed into law by the current government. So, to the state, will the Brazilian government fulfill the commitment of depositing the convention before the OAS and give the convention the status of constitutional amendment and thereby boost public protection policies for the crimes covered and violations covered by it? And who are the crimes covered by it, which are committed against the receptors
of racial violence, racism, intolerance, and discrimination. So I hope my questions are clear for the state, and I look forward to your answer. And if you cannot give us fulsome answers today, please send us your answers in writing so that we can share those answers with civil society. Thank you very much. Gracias, comisionada Macaulay. Pregunto a la comisionada Esmeralda si quiere hacer uso de la palabra. Sí, por favor, comisionada. Gracias, señor presidente. Mi reconocimiento a las representantes de las organizaciones de sociedad civil que hoy han compartido con nosotros sus testimonios, sus argumentos en la protección de este derecho a vivir una vida libre de violencia en todas sus formas. En particular, la violencia política, que tiene una connotación tan particular para ser atendida, para ser realmente colocada como una prioridad en materia de protección de derechos. A la representación del Estado de Brasil, nuestro agradecimiento por poder escuchar las distintas intervenciones en las que se hace un reconocimiento del trabajo en este tema. Y en esa línea, entonces yo quiero dos preguntas, porque la comisionada Margaret ha hecho una precisión que yo secundo en toda su extensión. La intervención que creo que fue Rosángela, no sé si me equivoco, pero creo que fue ella como parte de una organización política, no sé si el Congreso o no lo tengo muy claro, pero ella habla de que antes de las denuncias que hoy están presentadas por la representación de sociedad civil, se creó un proyecto de, bueno, está lo de la ley de cuotas, pero un proyecto dirigido precisamente al combate contra la violencia. Y la pregunta es, si esto fue antes, ¿ustedes pueden medir la efectividad de este proyecto en el desarrollo de las investigaciones, de los procesos, de la determinación de los responsables precisamente por actos de violencia política? O sea, ¿qué tanto hay de efectividad si eso está hoy vigente? Y por otro lado, en esta secuencia, las denuncias que hemos recibido en el día de hoy, las informaciones de hechos precisamente de violencia, incluso contra las personas que están aquí presentes, bueno, virtualmente hoy, en materia de la protección que necesitan por parte del Estado para atender precisamente esa denuncia. Quiero diferenciarlo con el tema de la propia investigación, que tiene que seguir un curso, pero previo a todo lo que puede representar el desarrollo de un proceso en materia de las esferas judiciales, si tienen un sistema de protección especializada y diferenciada para atender estos hechos de violencia política, particularmente contra mujeres políticas afrodescendientes, negras, trans, o con una particularidad. Por eso es importante esta diferenciación en el tratamiento de una respuesta de protección. Entonces me gustaría saber si hay un programa
de atención con las medidas de protección que sean necesarias en un trato diferenciado, atendiendo precisamente la especificidad de este grupo de mujeres en particular y de la diversidad de género. Muchas gracias, presidente. Esas son mis preguntas. Muchas gracias, comisionada. Yo ofrezco ahora el uso de la palabra a la secretaria ejecutiva interina. Muchas gracias, presidente. De manera muy puntual, indicar que la comisión ha venido trabajando sobre este tema, dando seguimiento a este tema en los últimos años y particularmente en el informe de país que publicó, aprobó el 12 de febrero pasado. La comisión se enfoca en la situación de discriminación histórica que es estructural en Brasil y particularmente enfoca su trabajo en dos grupos, en la situación de las personas afrodescendientes, pero también particularmente en la situación de las mujeres y la violencia de género. Entonces, solamente destacar este nuevo informe de país que la comisión emite después de más de 20 años que no hubiese adoptado uno sobre la situación en este país e indicar que hay 8 recomendaciones específicas sobre el tema de derechos de las mujeres y que pues está toda la disposición desde la Secretaría Ejecutiva para brindar el apoyo y la asistencia que corresponda para efectos de avanzar en el seguimiento e implementación de estas recomendaciones. Muchas gracias. Gracias, gracias María Claudia. Bueno, yo como relator para Brasil quiero hacer algunos comentarios. No voy a formular preguntas, mis colegas han hecho preguntas muy concretas y quisiera que el tiempo que se asigne a las solicitantes del Estado pudiéramos enfocarnos en las preguntas ya planteadas. Pero como relator para Brasil quiero felicitar a ambas partes, a las organizaciones solicitantes por haber traído a la atención de la Comisión un tema único, único en su contenido, ya que aborda la interseccionalidad en el ejercicio de los derechos políticos, por razón de género, diversidad y raza. Y creo que esto nos pone en una situación única en donde se hace muy importante la protección reforzada del Estado para la protección de las mujeres, mujeres que pudieran ser atentadas en su vida, en su integridad, en el ejercicio de sus derechos políticos simplemente. Yo también quiero agradecer a la representación del Estado por las presentaciones hechas y por la diversidad en la delegación que ha integrado al Estado. Nos ha podido a nosotros presentar los avances concretos que existen en Brasil en tema de paridad en la competencia electoral, los avances en los órganos de representación popular en el Brasil y el compromiso hacia derecho de las mujeres y paridad de género en estos órganos. Quiero simplemente resaltar que para mí lo que me ha resultado muy interesante es ver el caso particular de los testimonios que hemos recibido de las concejalas que aquí han hecho uso de la voz, de las funcionarias electas y su situación de vulnerabilidad en la que se encuentran. En un contexto muy particular, que es de las elecciones pasadas, de noviembre de 2020, y ante formas de acoso nuevas, a través de ciberataques, hoy en el mundo de la pandemia, no estamos en la calle, obviamente se entiende que las campañas políticas se realizan a través de medios electrónicos, pero aquí nos han hecho ver situaciones de particular preocupación, como lo hizo Ana Lucía Martins, en donde precisamente se focaliza en la cuestión de ataques por vía cibernética. Entonces, no es nada más la protección de mujeres funcionarias electas, sino también es la cuestión de las nuevas formas de ataques que sufren en el mundo en el que vivimos hoy. Es un tema de programa, nos ayuda muchísimo a poder entender mejor el ejercicio de los derechos políticos en Brasil. Eso es lo que quería simplemente comentar. Le regreso la palabra
Entonces, hasta por 12 minutos, tiene 12 minutos las organizaciones solicitantes y luego otros 12 minutos la representación del Estado. Muchas gracias. Olá, gente. Posso começar? Eu gostaria primeiro de iniciar perguntando aos representantes do Estado de qual país nós estamos falando e para qual das três vereadoras presentes aqui nessa audiência o Estado entrou em contato, né? Visto que os apoios aqui são bastante seletivos quando envolvem apoiadores do governo. Eu continuo sem saber, inclusive, principalmente quem mandou matar minha irmã 3 anos após seu assassinato, e uma ausência e falta de comprometimento do Estado enorme em dar qualquer resposta a esse caso e a outras diversas situações de violência política no país. E a gente vê aqui que o Estado se limitou a considerações políticas generalistas, que trata o problema da violência como um problema da mulher, como se a violência não atingisse de forma extrema mulheres negras e trans, principalmente. A negação da violência racial, da transfobia, ela é histórica nesse país e prejudica a eficácia de qualquer iniciativa proposta pelo Estado. A existência de políticas de cotas para ampliar a representação de mulheres, ela é ineficaz se não houver uma abordagem contra essa violência. A violência retira as chances de sucesso das mulheres na política. Ela prejudica as condições de mulheres eleitas de exercerem seus mandatos, no qual qualquer mulher e qualquer mulher negra trans ela é submetida. Se o Estado não reconhece que a violência ela é marcada pelo racismo e pela transfobia, qualquer iniciativa do Estado é uma falha na sua concepção. Campanhas generalistas e meios de gerais de denúncia, como diz que o 180, não atuam de forma concreta a combater episódios de violência política. E não existe no Estado brasileiro um protocolo de atendimento das vítimas de violência política. A denúncia 80 e não resolve o problema de impunidade e falta de apuração dos casos de violência. Também não oferece às mulheres vítimas e meios de proteção. É importante, eu encerro aqui minha fala para passar para a vereadora Ana Lúcia, entender que a impunidade é um traço presente nos casos de violência política. Sem fluxos de encaminhamento de denúncia ou espaço para receber as demandas de segurança, a proteção associadas, a interseccionalidade desse fenômeno, muitos dos casos ficam sem resposta efetiva do Estado, como, por exemplo, é o caso de minha irmã, no qual citei aqui acima. Eu passo agora a palavra para a vereadora Ana Lúcia, que foi aqui citada nominalmente, para responder. Bom, eu quero reforçar na fala da Aniele que essa solidariedade, esse apoio seletivo, ele não chega para todas e para todos nós, né? E para todos. Ou seja, a ligação da ministra Damares para a Sueli me parece aqui que foi somente a Sueli, né? E aí a gente entende como é que funciona realmente o que o Estado está dizendo aqui de uma atuação concreta na defesa de mulheres. E aí a gente pergunta, de que mulheres? De que mulheres o Estado está falando? Porque me parece, e pelo que eu ouvi aqui no depoimento de todos os representantes do Estado, que nós estamos falando de casos que são irreais. Ou seja, de concreto, o que o Estado fez no meu caso? De concreto, o que que o Estado fez para o caso da Érica e para o caso da Carolina e de outras mulheres, como Carol D'Artora aqui em Curitiba? Nós queremos saber quais são as ações concretas do Estado, porque as campanhas, os incentivos, os seminários, os debates, isso nós fazemos no nosso dia a dia. A nossa militância se dá dessa forma. Nós chegamos nesse lugar, nós somos ameaçados e nós queremos saber como é que o Estado vai garantir que nós possamos exercer o nosso mandato com segurança e com tranquilidade. Porque não sei se vocês ouviram que quem está pagando a minha segurança pessoal sou eu mesma. E aí eu pergunto, cadê a ação do Estado? O que o Estado me ofereceu foi a proteção que é dada às testemunhas. Ou seja, como eu vou sair da minha cidade, como eu vou sair do meu Estado, como eu vou sair da minha casa e exercer o mandato que legitimamente eu fui designada. Como? Essa foi a única proteção que o Estado me ofereceu. E a reunião que nós tivemos, a audiência que nós tivemos com a segurança do Estado, com a Secretaria de Segurança do Estado, foi uma solicitação da deputada estadual do meu partido. Não foi nada de forma voluntária do Estado. O Estado foi citado.
Nós tivemos que citar o Estado para que ele nos atendesse. A mesma coisa aconteceu em Joinville, que o tenente da polícia do batalhão que cobre o meu bairro simplesmente disse que não tem como a polícia colocar uma segurança para a vereadora. De que lugar nós estamos falando, de que Estado nós estamos falando, de que segurança nós estamos falando? Sequer a ronda policial prometida está acontecendo. Então, nós estamos aqui em dois países, países diferentes, que o Estado diz uma coisa e que nós que estamos aqui no dia a dia, eu que recebo nas minhas redes sociais, que recebo através de apoiadores, cards, tentando me silenciar, tentando me intimidar, devo estar em um outro país que não é esse que os representantes do Estado estão dizendo. Então, eu acho que nós precisamos, acho não, nós precisamos de ações concretas, nós ainda não sabemos quem mandou matar Marielle Franco. Eu, Carolina, Erika, não queremos e não podemos ter a nossa vida interrompida. É disso aqui que nós estamos falando. Nós não queremos, nós queremos seguir o legado de Marielle, mas nós não queremos terminar o nosso mandato como Marielle Franco terminou. É disso que nós estamos falando. E o que, concretamente, o Estado vai fazer para evitar que isso aconteça? E, nesse sentido, é importante resgatar que, durante a construção de uma agenda no Mercosul, final de novembro do ano passado, o Estado brasileiro se omitiu a assinar e reconhecer qualquer documento que incluísse crimes de ódio contra pessoas LGBTI, mas especialmente motivados pela identidade de gênero. E, neste sentido, vale resgatar que o projeto de lei que foi mencionado aqui pela deputada Rosângela, ele exclui mulheres trans e ele é um projeto de lei, ele não está aprovado, então não tem uma efetividade para este enfrentamento. Inclusive, vale mencionar que, durante as falas dos representantes do Estado, nenhum dos casos enfrentados pela população de travestis e transexuais foi sequer mencionado, foi sequer pensado para serem feitas aí qualquer tipo de menção. O mesmo ainda, a gente observa a omissão do Estado sobre o tema, sobre a existência e a possibilidade do reconhecimento da identidade de gênero dessas pessoas. E essa ausência de compromisso com a inclusão de mulheres trans e travestis em uma iniciativa de combate à violência política, sendo que são essas mulheres as mais afetadas por este fenômeno. Há ainda uma ausência de articulação entre estes órgãos do Estado e a vontade política de construir soluções e mecanismos que deem conta da complexidade do tema, e isso é crucial frente aos altos índices de violência política presentes no Brasil. O Estado se limita a enviar ofícios e não assume nisso medidas que devem ser tomadas para resolver o problema efetivamente, sem assumir o dever do Estado de promover uma ação coordenada entre os vários órgãos de Estado. A decisão do STF, que também foi mencionada, ela não foi fruto de uma articulação do governo ou do Estado. Ela foi fruto de um pedido apresentado pela deputada negra de esquerda, Benedita da Silva, e fruto de uma articulação de anos dos movimentos negros, da sociedade civil brasileira e movimentos feministas. Cabe ressaltar que a mudança na lei eleitoral para a implementação de cotas para mulheres foi feita nesta mobilização histórica entre sociedade civil e movimentos feministas brasileiros, que ainda hoje enxergamos a decisão não é totalmente respeitada pelos partidos políticos. Foi mencionado aí que temos apenas 3% de representação de pessoas, de mulheres e pessoas, e um índice baixíssimo de pessoas negras em torno de 8%, e isso é a nítida representação do cenário e do Brasil do qual nós estamos falando. Muitas dessas organizações que estão aqui e dessas parlamentares seguem totalmente por conta própria. E, repito, o Estado não tem assumido o seu compromisso com a vida dessas pessoas, inclusive com seus familiares, assessores e pessoas que estão à sua volta. Si ya no hay más solicitudes de uso de la palabra, ¿no? Entonces le paso la palabra a la representación del Estado por 12 minutos.
Vamos fazer o possível para responder as perguntas aqui. Caso não seja possível, enviaremos as respostas oportunamente. E também agradeço aos comentários e perguntas dos peticionários. Da minha parte, eu queria apenas focar no tema de competência do Ministério das Relações Exteriores sobre a Convenção Interamericana contra o Racismo, a Discriminação Racial e Formas Correlatas de Intolerância. O governo brasileiro saúda a adoção e aprovação dessa convenção pelo Legislativo, pelo Senado Federal. Foi publicado um decreto legislativo e agora esse texto foi encaminhado à Presidência da República, onde será devidamente avaliado e publicado um decreto presidencial. Nós temos toda a confiança de que isso ocorrerá no espaço curto de tempo. Eu passo a palavra em seguida à secretária Cristiane Brito. Muito obrigado. Eu aproveito para responder algumas das perguntas. Eu gostaria de esclarecer que a Ouvidoria Nacional dos Direitos Humanos, ela recebe todos esses tipos de denúncia e há um fluxo já determinado de encaminhamento para as autoridades competentes, para investigações, inclusive. O nosso canal do 180, que faz parte da Ouvidoria Nacional dos Direitos Humanos, capacitou, agora nas eleições de 2020, cerca de 300 atendentes somente para receber denúncias de violência política contra as mulheres. E essas denúncias foram encaminhadas para Procuradoria Geral Eleitoral, Ouvidoria Nacional do Ministério Público, que encaminhava essas denúncias para a zona eleitoral correspondente à candidatura da candidata vereadora ou candidata prefeita nas eleições de 2020. Eu gostaria também de salientar que temos sim resultados sobre as normas que foram aprovadas em 2016 sobre a cota dos 30% e inclusão de mulheres trans na cota feminina. Os resultados dessa norma, que foi primeiramente do STF e depois do TSE, né, da Corte Especializada, nós tivemos um recorde de mulheres eleitas nas eleições de 2020. Foram 187.023 mulheres candidatas em todo o país, ou seja, 28.573 candidaturas a mais que as eleições de 2016. E no final das eleições de 2020 também tivemos mais mulheres eleitas. Foram 651 prefeitas eleitas contra 641 em 2016. Para os cargos de vereadoras, também conquistamos mais 1.400 novas cadeiras. E além disso, caiu a taxa de zero representatividade em 343 municípios. Na eleição de 2016, 1.291 câmaras municipais não contavam com uma única vereadora. Após uma campanha, um movimento que todos nós fizemos parte, mas que foi de iniciativa do governo federal para que cada município brasileiro elegesse no mínimo uma mulher vereadora, esse número caiu. Então, consideramos resultados positivos posteriores a essas normas aprovadas junto ao Tribunal Superior Eleitoral. Bem, eu queria fazer um comentário breve, pedindo vênia a todos. Nós temos essa oportunidade de termos diante de nós dois caminhos. E temos que escolher apenas um. O caminho do encaminhamento político partidário ou o caminho da solução da violência política contra a mulher. Temos que escolher um ou outro. Se nós escolhermos o primeiro caminho, o político partidário, de encaminharmos questões político partidárias, somente isso, nós vamos estar escolhendo um caminho transitório e efêmero. Se nós queremos deixar alguma coisa de concreto, nós deveremos escolher e fazer a seguinte pergunta: em que nós podemos ajudar o Estado brasileiro para resolver a política contra a mulher? Ninguém está pensando nisso. Ah, porque é o presidente Bolsonaro, como foi citado o nome aqui. Que a gente precisa ver, olhando os números aqui, entre 2005 e 2015, o aumento de assassinatos, de homicídio por mulheres, por isso que a gente fez uma digressão breve histórica, o número que cresceu em 54%, e o presidente não era o presidente Bolsonaro. Alternativa.
Esse é um momento muito importante. Nós estamos num lugar, num fórum, extremamente importante para encaminharmos políticas concretas. Nós somos todos brasileiros, e não tem brasileiro um contra o outro. É, nesse momento, a gente tem que escolher o caminho certo. É o caminho da contribuição para que o Estado brasileiro caminhe para isso. As mulheres foram alijadas do processo eleitoral no Brasil por 400 anos. Tá? E a gente tem caminhado, o caminho é longo e um processo de continuidade. Eu falar, foi a Benedita da Silva, ela é uma brasileira, é questão da continuidade. A gente dá sequência a esse tipo de situação. Então, não se trata de negar a existência disso. Em um instante, algum Estado brasileiro tem negado a existência da violência política contra a mulher, mas precisa da solução, de escolhermos o caminho certo nesta oportunidade ímpar. Muito obrigado. Eu quero saudar a todos mais uma vez e agradecer a pergunta da companheira Esmeralda, que foi direta feita, a pergunta feita a mim. Primeiro, quero dizer que estou no parlamento desde 2020. Na cidade de Nova Iguaçu, 21 cadeiras para vereadores, eu fui a única mulher eleita, negra, periférica, e sofri por parte do prefeito, na época, uma certa discriminação. Nem por isso baixei a guarda, me escondi debaixo da cadeira e deixei de lutar pelos meus direitos. Fui vereadora eleita, reeleita e eleita de novo. Depois fui candidata ao deputado estadual. Ganhei as eleições. Fui candidata a senadora da República Federativa do Brasil. Não me elegi, mas lutei pelo meu direito para defender as mulheres da Baixada Fluminense, as mulheres periféricas, para defender aquilo que eu acredito, querida Esmeralda. Sou contra qualquer tipo de violência, mas agradeço ao meu partido que sempre me deu voz. Sou republicana. Meu partido me apoiou como vereadora, meu partido me apoiou como deputada estadual, meu partido me apoiou como senadora. Fui candidata a prefeita em 2016, perdi as eleições. Fui candidata a prefeita agora em 2020, perdi as eleições. E nem por isso o meu partido, diferentemente do que dizem aí, deixou de me acolher e de me abrigar. Então, isso eu queria deixar bem claro aqui. Sou contra a morte de Marielle, sou contra a morte de qualquer outra companheira e companheiro, porque não defendo a violência. Fui relatora da CPI de assassinato de jovens negros e pobres no Brasil, defendi e aprovei relatórios com todas as bancadas, de forma unânime. Fui vice-presidente da Comissão de Direitos Humanos no Brasil. Naquela época, junto com Jean William, Érica Cocai e tantos outros na comissão, fizemos um trabalho diferenciado, porque não ficamos minimizando os problemas. Eu acredito no trabalho da mulher. Eu acredito no trabalho que nós desenvolvemos no país. E o problema de discriminação de mulheres não é só do Brasil. Eu fui à ONU, convidada pela ONU Mulher, falar do meu trabalho. Eu detectei que várias companheiras, senadoras, ministras, governadoras, inclusive do México, quando conversei com uma deputada federal que falava da perseguição, da humilhação que passava. Eu fui presidente da Comissão de Rede de Mulheres dos países de língua portuguesa. Eu quero dizer para as senhoras e para os senhores que eu vi as piores atrocidades e barbárias como presidente da Comissão da Rede de Mulheres e me empenhei para aprovar no Senado de Portugal uma declaração contra qualquer tipo de violência. E o nosso trabalho foi extremamente divulgado de forma positiva. Este projeto de lei é para defender interesses de todas as mulheres. Todas as mulheres, não é uma ou duas ou tipo de pessoas, não, são todas as mulheres. E como nós temos aqui uma CPI contra a questão de digitais, ataques cibernéticos, está transitando na casa. O Brasil não é isso.
O Brasil não é omisso. E o meu partido me apoiou para que eu fosse agora para a mesa, fazendo história aqui na Câmara dos Deputados. O que falta é sentarmos para dialogarmos, porque o parlamento é lugar de diálogo. As recomendações que foram feitas aqui pela Bruna, por que não procurou aqui a casa para a gente sentar com todos os agentes envolvidos e tirarmos o melhor caminho, o melhor encaminhamento? Eu estou aberta ao diálogo, como sempre tive. E a nossa propositura é para defender direitos de todos, sem exceção. Por isso, não me envergonho do que fiz, estou aberta ao diálogo, estou aqui para ajudar, e esse não é o problema do Brasil, são de todos os países, e não é novo, Esmeralda. E é por isso que eu fiz a proposta em 2015. Muito obrigada. Eu faço das palavras da deputada, as palavras do secretário Paulo, que se nós levássemos isso para o período, para a parte partidária, eu diria a vocês que, ao contrário do que esperava, quando enxergaram a Suelen como alguém conservadora, por exemplo, muitas classes que antes defendiam as causas dos negros, né, das diferenças, viraram as costas para mim naquele momento. Então, eu prefiro que nós discutimos esse assunto com o que nós já crescemos daqui em diante. E eu enxergo representatividade. Somos mulheres eleitas, trans que foram eleitas. A discussão que foi aberta é uma discussão de uma realidade que está mudando. E nós estamos aqui para representar isso. Eu sinto representando. Volto a dizer, eu abri uma porta aqui em Bauru, estava fechada, e deixei aberta para que outras mulheres negras como eu entrem e façam a sua parte. Eu acho que isso que é importante. Está longe do ideal, mas a gente já caminhou muito até aqui. Eu sou a prova viva disso. Agora, não podemos ser dois pesos e duas medidas, sem dúvida nenhuma. Eu acho que nós estamos no caminho de mudança e isso é possível. Muchas gracias. Hemos concluido el tiempo asignado para esta segunda intervención al Estado. Yo quiero concluir. ¿Podrían los 2 minutos y 30 de la sociedad civil ser utilizados? Sí. Estrictamente 2 minutos, por favor. Ok. Pela orden, comisario, ¿no? O Brasil gostaria de impugnar ese requerimiento. A ver, perdón. Estamos en un diálogo. Es un diálogo totalmente informal, no puedo negar el uso de la palabra. Si después de los 2 minutos que utilice Carolina, el Estado quiere hacer una última intervención, también por 2 minutos, con mucho gusto se la podemos conceder. Animo yo a un diálogo respetuoso. Escuchamos 2 minutos, por favor, Carolina, nada más. Muito obrigada. Eu gostaria só de esclarecer de que eu não recebi nenhum apoio do Estado brasileiro na figura do governo federal, não recebi nenhuma ligação, e o que foi feito pela Comissão de Direitos Humanos e Minorias da Câmara dos Deputados Federais foi feito através de partidos políticos do campo democrático progressista, certo? Só para deixar isso claro. E não se trata de questões de partidarismos, de questões de casuísmos, né? Tanto é que eu já trabalhei durante 10 anos, né, no Serviço Público Municipal de São Paulo e fui servidora de diferentes espectros ideológicos. Então, não se trata disso. Né? Eu sei separar muito bem, assim como todas as que estavam aqui representando a sociedade civil, o que é um dever do Estado e o que é política de governo, né? Então, é necessário que a gente pontue que não há essa disposição toda, não, do Estado brasileiro em dizer, em apoiar com toda essa rede de proteção as parlamentares, sobretudo trans, né, que foram eleitas. Então, eu tive que, por exemplo, me mudar e que contratar seguranças sem nenhum tipo de apoio do governo federal ou sequer apoio discursivo, né? Então, eu penso que colocar isso na conta de um partidarismo, né, seria algo muito, muito, muito irreal, sendo bem sincera, tá? E eu acho que também dizer que as pessoas que peticionaram, como foi citada a Bruna Benevides, não procuraram o Estado brasileiro, também é algo irreal, haja visto o trabalho da Associação Nacional de Travestis e Transsexuais, que é feito há tantos anos,
Le pregunto al Estado si quiere hacer una intervención última de 2 minutos. Si no es el caso, vamos a dar por concluida esta audiencia. Les agradezco, presidente, mucho. Entiendo que sí, el señor Milton Núñez estaba interesado en usar el micrófono. Por favor, no alcanzo a ver, es una pantalla muy grande, le pido una disculpa. Por favor, tiene la palabra el señor Toledo. Sin problema, comisario, yo agradezco pela oportunidad, ¿no? Peço perdón, ¿no? Pela manera tal vez, ¿no? Muito, ¿no? Na pele de advogado, né, impugnando o pedido de fala complementar da sociedade civil, né, mas, na verdade, nós saudamos bastante, né, os representantes da sociedade civil e quero colocar-nos, né, à disposição, inclusive, né, da Carolina Yara, que fez menção ao fato de que não recebeu qualquer tipo de apoio do Estado. O Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, né, está à disposição de cada uma, né, das mulheres, né, trans, travestis, né, que sofrem violência política. Estamos aqui, né, buscando o mesmo propósito, né. No nosso discurso fizemos questão de enfatizar que cada um dos 7 nomes que foram mencionados na peça, né, que solicitou essa audiência, cada um deles nós tomamos o cuidado de revisar para verificar se havia providências formais já adotadas por parte do Estado, particularmente por meio dos canais da nossa Ouvidoria Nacional dos Direitos Humanos. Né, e podemos aqui confirmar, todos e cada um dos 7 nomes foram objetos de providências do Estado. Resultados nós vamos conquistar em conjunto. Esta é uma pauta suprapartidária. O interesse do Estado é o mesmo interesse da sociedade. Queremos viver num Brasil em que não haja discriminação de qualquer natureza, seja em função de sexo, raça, orientação sexual, identidade de gênero, né? Somos todos brasileiros e ninguém ficará para trás. Muito obrigado, comissário. Muchas gracias a ustedes, a todos, por la comprensión. Hemos llegado ya al final de la audiencia, hemos agotado nuestro tiempo. Quisiera hacer una reflexión última general. Yo creo que existe en todos los participantes en esta audiencia un consenso sobre varias cosas. Uno, la importancia de avanzar en los derechos políticos de la mujer y de alcanzar la paridad en los órganos de representación popular. Segundo, existe un rechazo categórico entre todos los participantes a la violencia por razones políticas, la violencia de género por razones de índole de participación política. Y existe también un convencimiento de avanzar hacia un Brasil libre de todas formas de discriminación. Creo que eso ha quedado claramente de manifiesto. Existe una insatisfacción de parte de las organizaciones solicitantes sobre la importancia de profundizar en las políticas que protejan a las mujeres que participan en la vida política en razón de su condición particular, por su diversidad sexual, su identidad de género o bien por el color de su piel. Es lo que están pidiendo, es profundizar en estas políticas de protección. Y eso es un tema en donde todos los países tenemos que avanzar a eliminar situaciones de índole estructural. Hoy en nuestras sociedades todavía existen patrones de discriminación por raza, por género, por orientación sexual. Hay que partir por atacar estos patrones estructurales y a partir de ahí ofrecer garantías a las personas que se encuentren en una situación de vulnerabilidad. Y esa es mi exhortación final al Estado brasileño y a la sociedad brasileña en general en avanzar en estas políticas de protección reforzada en razón del carácter de vulnerabilidad particular. Les agradezco muchísimo a todas y a todos por esta audiencia. Ha resultado de sumo interés y de gran importancia para
comissão. Muchas gracias a todos. Buen día también para todos. Muito obrigado. Bom dia a todos. Bom dia. Obrigada. Bom dia a todos. Boa tarde. Muito obrigado. Obrigada. Me gusta muito. Obrigado.